Mulinari, do Banco do Brasil, em Brasília, e falará sobre Mobile Banking no Banco do Brasil, histórico, desafios e estratégias. Formado em ciência da... Desculpe. Formado em ciências da computação, pós-graduado em engenharia de sistemas e mestre em engenharia elétrica pelo UNB, atua há 11 anos no desenvolvimento de soluções de autoatendimento bancário. Atualmente coordena a equipe responsável pelo desenvolvimento de soluções de TV digital e mobilidade do Banco do Brasil. Com a palavra, Rodrigo. Oi, pessoal. Já está disponível? Posso começar? Em primeiro lugar, te agradecer em nome do Banco do Brasil ao convite, né? Poder mostrar aqui um pouquinho da experiência do Banco do Brasil em mobilidade, né? Nesse momento a gente vem falar um pouco mais de mobile. O banco já atua nessa área há 12 anos, então tem uma longa história e uma boa caminhada e tem, acho que, algumas experiências a compartilhar e a contribuir, né? E eu acho muito importante essa troca, né, de informações entre instituições. Acho que isso eleva muito a qualidade do serviço brasileiro. Bom, já foi apresentado, né, eu coordeno uma equipe de desenvolvimento de aplicativos para canais de atendimento, que a gente chama, que é interface entre o banco e o cliente final, basicamente. Em três grandes linhas: central de atendimento e URA, né, que não é muito foco dessa palestra; TV digital, que, pelo que eu vi até pela programação, já teve uma palestra lá com o pessoal da Dataprev Porto Alegre, e a gente desenvolve, banco, na minha equipe também é desenvolvido esse tipo de ferramenta; e mobilidade. Sendo mobilidade, dentro do Banco do Brasil, toda a parte de smartphone, tablet, enfim, SMS, SSD, tudo que são todas as tecnologias móveis, uma ampla gama de soluções são desenvolvidas nessa equipe em cima dessa tecnologia. Então vamos começar a apresentação. Mobilidade, do ponto de vista de canais de atendimento, o Banco do Brasil enxerga isso como a terceira grande onda de autoatendimento. O que é autoatendimento? Inicialmente só tinha um atendimento pessoal na agência, né? Num primeiro momento, a primeira forma de automação desse atendimento foi feita via ATMs, né? Então houve essa primeira onda de ATMs, onde a ATM ainda responde pela maioria das transações bancárias. A segunda onda veio com o Internet Banking. E a terceira onda, que em 2010 e 2011 se fez mais forte, ela vem com o correspondente bancário. Recentemente o banco, inclusive, adquiriu os Correios, né, como mais um correspondente bancário, e mobilidade. Então, mobilidade, ela vem com o status de a grande onda de autoatendimento bancário, a grande revolução, digamos assim, autoatendimento bancário recente. Eu vou falar um pouquinho sobre a estrutura da apresentação. Eu fiz um breve histórico, né, de todas as soluções que a gente desenvolve, em que pé que estão os nossos desenvolvimentos, qual foi a estratégia do banco para chegar nessas soluções, quais foram os desafios, quais foram as tecnologias empregadas, enfim, e quais os próximos passos, o que a gente entende como o futuro desse modelo, tá? Então, aqui tem uma linha do tempo, né, onde em 2000 a gente disponibilizou a primeira solução em mobile. 2000 faz 12 anos, né? Muito tempo. O App 1 ainda, para quem não lembra, é uma tecnologia bastante simples, bem restrita, né? E foi a nossa primeira solução em mobile banking. Em 2013 a gente lançou o que a gente chama de SIM Browsing, né? Que era embarcar a solução dentro do chip do celular, GSM. Então a primeira foi com a Oi Telemar na época. E depois se expandiu para todas as demais, né? 2004 DRT, enfim. E essa solução até hoje está na rua. Você entra no chip, navega dentro do chip da operadora, e lá tem bancos, e dentro deles tem Banco do Brasil. Você consegue fazer uma série de transações bancárias lá. Em 2005, a Vivo, ela adotava o CDMA, e a gente fez uma solução só para CDMA, a solução Bru, né? E também a gente fez essa solução do CDMA, inclusive, já foi, inclusive, descontinuada.
E o App 2. O App 2 é uma solução de browser, né? Um browser também simplificado, enfim, que até hoje está rodando no Banco Brasil. Em 2006, a gente teve a primeira solução de SMS, onde a gente podia receber SMS do cliente, interpretar e dar uma resposta para ele. Então, houve toda uma criação de uma infraestrutura para isso. Em 2007, uma solução de JME, Java, também foi descontinuada recentemente. E 2008, além do payment é o seguinte, é um meio de pagamento via SMS. O cliente, em vez de informar o cartão de crédito, chegava numa loja, informava seu celular e recebia um SMS para confirmar a operação. Tá? O broker, que é ações, né? Trabalhar com o mercado de ações via celular. E aí tem o grande divisor, que é o surgimento do iPhone. Em 2008, o surgimento do iPhone criou-se o conceito de smartphones, né? Ou melhor, se aprofundou um pouquinho mais nesse conceito, né? Popularizou, e a gente colocou a primeira solução de iPhone. Aqui é o grande marco, eu acho, de mobile, né? É um grande divisor de águas, né? Até então, mobile era visto como algo que tinha um potencial enorme, que todo mundo ia ter seu celular. As projeções falavam desde 2003, 2004 que transações bancárias seriam a maioria feitas em celular a partir de 2006, 2007, e isso não se concretizou. Mas ele andou a passos largos para se concretizar a partir de 2008, a partir dessa solução de iPhone. E aqui os nossos últimos 3 anos, com o App 2 para pessoa jurídica, com um portal exclusivo para... aliás, o nosso portal customizado para mobile em 2009. Em 2010, a gente, com o lançamento do iPad, a gente colocou a primeira solução de iPad na rua e o Android. A partir daí, depois eu vou apresentar números, houve o que a gente chama do boom do mobile, né? A explosão do mobile. Nota-se, inclusive pelo investimento do banco, a partir daí em mobilidade. Em 2011... Toda essa lista aí são soluções que foram disponibilizadas ao cliente. Algumas nem foram lançadas ainda, que é questão de marketing ainda, tá se desenhando para lançamento. Mas todas essas soluções foram construídas agora em 2011. Soluções de Android para smartphone, para pessoa física, jurídica, para governo, BlackBerry para pessoa física e PJ, que inclusive vai ser lançado agora, início do ano. Home Broker para iPad, iPhone, Android e assim vai. Leitor de QR Code, leitor de código de barra, um portal específico, um tablet para Android, Windows Phone, o SSD, realidade aumentada para localizar a agência, enfim, uma lista enorme. Várias outras transações de SMS, quer dizer, várias linhas, né? Tanto para tablet, quanto para smartphone, quanto para SMS ou SSD, mensageria que a gente chama, várias soluções distintas foram feitas em 2011, um grande investimento em mobile. Mas por que todo esse investimento? Porque o mobile mostrou que tem um grande potencial. Aqui, só para os nostálgicos, né, são para poder diferenciar, é a carinha das soluções lá do SimBrowsing, do Bru, do App 2, do JME e das soluções de smartphone. Então, hoje a gente tem mais completa solução de smartphone, tanto em transações, quanto em recursos, quanto em serviços. Isso já é reconhecidamente pelo mercado. Mas o passado serve como aprendizado, né? O que vale é o que está daqui por vir. E evoluiu muito a tecnologia do mobile, né? A partir da criação de smartphones e tablets, a evolução foi tremenda, foi um grande divisor de águas. Então a gente teve que reaprender a fazer mobilidade, reaprender a desenvolver para esse público, né? Por ser um público muito mais exigente, por os equipamentos terem muito mais capacidade, enfim. Então, o que aconteceu, que a gente identificou aí, foi o grande boom do mobile. Quer dizer, a explosão do uso de mobilidade. Prometida há vários anos, mas só acontecida a partir de 2010, meados de 2011. A gente identificou 4 fatores principais que fizeram com que o mobile se expandisse da forma como está se expandindo. Um deles é a evolução dos equipamentos, com a chegada dos smartphones, seja... inicialmente pelo iPhone, né, mais popularizado pelo iPhone, mas depois com diversos modelos de Android, diversos modelos de BlackBerry, e agora chegando novas plataformas, né, com novas soluções.
tablets, enfim, a criação de plataformas de software, o que antes era muito difícil você conseguir, que era uma padronização entre plataformas, o conjunto de SDKs, de APIs, né? Hoje a gente tem lá o iOS com o seu Xcode, tem o Android, tem o Windows Phone, que a gente já tem solução para ele, inclusive a primeira do Brasil, no campo de financeiro, né? E o BlackBerry. Então essas quatro principais, né? Eu estou tirando daí Symbian, né? Poderia ser a quinta, por a gente entender que ela não está no mesmo grau de amadurecimento, né? Então, mas essas quatro foram as principais plataformas que, uma vez consolidadas, proporcionaram aos desenvolvedores a possibilidade de desenvolver diversas soluções cada vez mais robustas, mais amplas, né? Um outro fator que foi primordial é a forma de distribuição desses aplicativos. É a criação do conceito de loja de aplicativo, né? As Apple Store, a Android Marketing, a BlackBerry WordNet, enfim. Essas lojas de aplicativo, elas popularizaram a baixa, facilitaram a baixa, né? Centralizaram num ponto único. Quer dizer, esse conceito facilitou muito, principalmente para as empresas que querem desenvolver, facilitou muito o aparecimento, inclusive, de novas soluções. Porque até então era muito difícil você fazer isso, né? Muito difícil. Em tecnologias anteriores, você tinha que ter um contato com a operadora ou coisas do gênero. Ou tinha um browser apenas, que o cliente tinha que digitar o caminho, né? E mobile, tudo que você digita, quanto menos o cliente digitar, melhor. Quer dizer, a usabilidade é o ponto crucial do sucesso ou do fracasso de uma solução de mobilidade. E o quarto fator, aí é um pouco mais local, né? Que é o crescimento da banda larga, crescimento e popularização da banda larga no Brasil, né? Isso, no ponto de vista local, facilitou e muito, né? Popularizou e muito, né? Ainda tá aquém, né? Do que a gente imagina, do que a gente quer, mas com certeza já o atual já dá para a gente desenvolver muitas e muitas soluções em mobilidade, né? Então esses quatro fatores foram os grandes responsáveis por esse grande avanço em mobilidade. Vocês vão ver em números depois, que eu vou apresentar os números do banco de quantidade de transações, vocês vão ver o que eu estou falando, o que se chama boom, né? A evolução foi muito grande. Pois bem, mas com esse boom, a gente teve que, apesar de 10 anos de estrada até então, a gente teve que sentar de novo na prancheta e rever toda a estratégia de mobilidade do banco. E foi um grande aprendizado, eu acho que um grande acerto, né? Então, alguns pontos são importantíssimos na solução de mobilidade. O primeiro deles, é que eu coloco até como mais importante, é que serviços você quer disponibilizar para mobilidade. Primeiro, não é qualquer serviço que se adequa ao mobile. Mas também há alguns serviços que eles foram feitos para mobile, onde eles melhor se adequam seja mobile. Então, não é simplesmente mudar um portal web e adaptar para o mobile. Não é pegar um serviço que está pronto, e sim identificar alguns serviços que, pelas suas características, pelo seu negócio, ele melhor se adequa em mobilidade. Então, nosso primeiro trabalho foi isso, identificar quais os serviços que a gente queria colocar lá, onde a gente achava que esse canal era o ideal para esse tipo de recurso. Uma segunda pergunta era, para que público? A gente atende, a minha equipe lá, a gente desenvolve soluções para clientes pessoa física, clientes pessoa jurídica, governo, cliente interno do banco. O que é cliente interno? É o gerente da agência, é o executivo, é o... Enfim, é controles, né? Enfim, tudo isso a gente desenvolve lá. Então, qual é o público? Quer dizer, qual o serviço para que público? Basicamente, o casamento desses dois. Sabendo isso, aí vem uma pergunta que é bem comum, né? Que é um grande dilema. Em qual plataforma que eu vou desenvolver? Bom, nós somos 55 milhões de clientes. A gente tem 55 milhões. Essa base, não sei nem se está bem correta, mas é aproximadamente isso. Então, você tem clientes iOS, você tem clientes que possuem celulares Android, você tem BlackBerry, você tem de tudo. Mas qual que eu vou fazer primeiro, né? Que a próxima pergunta é qual a prioridade entre as plataformas? Quer dizer, como é que eu escolho a plataforma? E uma vez que eu escolhi, no meu caso, eu tive que desenvolver, a gente escolheu quatro, né? Que a gente desenvolve para iOS, para Android,
para BlackBerry e para Windows Phone 7. E ainda a gente tem um nível de prioridade entre as plataformas, quer dizer, pelo amadurecimento, uma série de fatores, pelo amadurecimento da plataforma, pela facilidade de desenvolvimento, pelo número de dispositivos, pelo número de clientes que existe, que tem esse, cada um desses dispositivos, enfim, uma série de fatores nos fizeram definir qual a prioridade entre essas plataformas. A próxima pergunta foi em quais dispositivos? Essa pergunta é muito relevante porque, com o surgimento dos tablets, isso é muito importante. A forma de desenvolver para tablet é bem diferente de desenvolver para um mobile, para um smartphone. Não a forma técnica, mas a forma, a usabilidade, a forma de mostrar as informações, a forma de interagir. Quer dizer, e também não é a mesma coisa que você botar num desktop. Então, o tablet, ele está no meio ali, né? Mas ele tem, na verdade, está no meio e não é nenhum dos dois. Ele é uma coisa só dele. Ele tem características próprias. Então, não são as soluções de desktop portadas para tablet, puramente, e nem as de mobile, nem as de smartphones, né, portadas para tablet. A gente teve que pensar em soluções só para tablet. Então, isso é importante. Quais dispositivos você vai querer colocar essa solução? E a última... Não a última, mas a última entre as principais, né, é qual a forma que eu vou desenvolver esse aplicativo, indo para um ponto de vista um pouco mais técnico. O web app, onde eu tenho um controle maior sobre atualização, sobre uma facilidade muito grande de atualização, eu tenho uma portabilidade, né, uma portabilidade mais ou menos, né, porque para quem desenvolve para Android sabe que a portabilidade no app não é bem assim. A gente tem variações de tamanho de tela, variações de fabricante, né? Cada um usa um browser diferente. Enfim, tem uma série de restrições. Então, não é tão portável assim. Mas é mais portável que o nativo, com certeza. Então, web app ou nativo, onde eu uso melhor os recursos, onde eu tenho do ponto de vista do usuário, eu tenho um layout muito mais agradável, muito mais adequado, muito mais rápido, quer dizer, mas por outro lado, pro ponto de vista da empresa, fica mais difícil de atualizar, você tem que passar por um crivo sempre de uma empresa da gestora da loja de aplicativo, né? Um iOS hoje, uma solução de iOS, ela demora de 2 a 3 semanas para ser aprovada. Então, do ponto de vista do negócio, é muito crítico, né? Porque 3 semanas em soluções bancárias é muito tempo. É muito tempo. Então, isso é um ponto importante. Ou misto, que é você tentar utilizar o que cada um tem de bom e o que cada um tem de ruim, né? E excluir o que cada um tem de ruim. As nossas soluções, no primeiro momento, ela utilizou um misto, sim, mas muito mais o app do que nativo. Então, como a gente tem um viés de segurança banco, né, tem um viés de segurança muito forte, foi imprescindível que a gente fizesse alguns controles de segurança e para isso o app não nos atendeu. Então a gente teve que fazer nativamente controle de segurança. Mas o aplicativo em si, a solução em si não é nativa. Ela tem uma pontinha que é nativa, que resolve os problemas de segurança, e o resto, toda a parte de navegação e transacional, ela é web app. Então ela é um misto dos dois. Num primeiro momento, eu acredito que foi uma estratégia foi bem sucedida, porque a gente conseguiu dar uma vazão muito grande às soluções. Agora, vocês vão ver que mais lá para frente eu vou explicar que, do ponto de vista do usuário, ele não está muito... não é a solução ideal, né? Tá, então, são as perguntas que a gente teve que responder, né? Quando a gente sentou e criou um roadmap de aplicações, de soluções e tal, que nos permitiu, nesses últimos 2 anos, desenvolver todas as soluções que foram citadas aí nos slides anteriores. Tá? Então, aqui tem algumas das soluções que a gente fez. Aí. No centro da tela tem Home Broker para iPad, tem Home Broker para Android, tem Home Broker para iOS. Tem aqueles portais maiores aí, são portais para tablet, tanto governo, pessoa física. Tem soluções lá de gerenciador financeiro para pessoa jurídica em iOS, a gente fez em iOS, Android, BlackBerry. Mais bem no canto esquerdo da tela tem aquela solução de autoatendimento bebê, que é para pessoa física, que é para... A gente fez nas 4 principais plataformas já. A gente criou um portal exclusivo para
só para mobile, com informações só para mobile. Quer dizer, uma série de soluções foram construídas e aqui tem um pouquinho da cara deles. Nota que é uma cara diferente do nosso portal normal. É esses de iPad dá para ver bem isso, né? Você pode ver que as figuras são maiores, a área clicável é maior, ela tem vários recursos de animação, ela tem recursos de rolagem. Quer dizer, é uma forma diferente de você interagir com o cliente. Esse é o grande diferencial de mobilidade das soluções, principalmente de smartphones. E a gente teve que desenvolver algumas coisas que a gente achou que precisava, que eram coisas que eu digo que são serviços que o mobile ele agrega na solução. Agrega, eu digo assim, é melhor você fazer no mobile que em outra solução. Uma delas, que a gente teve a primeira solução no Brasil, foi conseguir ler o código de barra e o QR Code de um boleto de pagamento, por exemplo, e já capturar essas informações, já jogar para o pagamento, já preencher todos aqueles campos no pagamento e facilitar a vida do cliente na hora de pagar uma conta. Para você ter uma ideia, quando a gente lançou isso, foi o primeiro banco brasileiro a lançar isso, um dos primeiros do mundo, o número desse tipo de transações, ele aumentou assim 10, 15 vezes mais, pela facilidade que é. Antes de você digitar todo aquele conjunto de números de um código de barra, apenas abrindo a tela, né, capturando essa tela pelo vídeo, né? A nossa solução já captura os dados, já monta a transação, quer dizer, isso facilitou em muito. Então essa é uma solução que fica clara que é um serviço que já existia em outros canais, mas no mobile ele é o mais praticado, quer dizer, é o que melhor se adequou. Aqui eu vou passar duas telas aqui, que são essas duas aqui, que é uma solução de realidade aumentada que a gente tem, que onde você, além de localizar a agência assim no mapa, como está aqui, né, você também pode abrir o vídeo, né, pode abrir dentro da aplicação, você procura pelo vídeo, aponta para qualquer lado e ele te indica naquela direção quais as agências mais próximas naquela direção. Então, se você aponta para o norte, ele vai te mostrar para o norte quais agências e qual a distância, em que localização, clicando na tela você vai conseguir ver mais dados da agência, ver que hora que ela fecha, que serviço que ela presta, montar uma rota, que é isso que ele está mostrando nessa tela aqui, como montar uma rota, né? Qual o telefone já com o ícone para você discar, a partir daí ligar para ela. Quer dizer, é uma solução de realidade aumentada, né? Usando conceitos de realidade aumentada e de geolocalização, e que também foi bastante elogiada nesse último ano. Bom, agora eu vou dar os números dessas soluções. Está um pouco difícil de ler lá embaixo, porque distorceu um pouco a apresentação, mas esses são números de pessoa jurídica. Tá? Pessoa jurídica é uma solução que a gente... Pessoa jurídica e governo, desculpa. Que a gente tinha só em WAP 2. Tá? A partir de maio de 2011, a gente colocou essa solução no iPhone. E a partir de agosto, no Android. E agora, em janeiro, a gente está colocando em BlackBerry. Então, aí não estão computados BlackBerry, não estão computados nada de iPad, que também a gente tem solução de iPad, nem SMS. É só smartphone, iOS e Android. Então, a gente partiu lá de 8 mil, 10 mil transações mês para, em dezembro, a gente chegar a 900 mil transações. Isso, tão importante quanto o número, eu quero frisar, é a curva. Então, a gente teve um crescimento em 2011 de quase 16.000%. E nos últimos dois anos, de 20.000% do número de transações. O que, que isso quer dizer? Até então, a gente achava que pessoa jurídica não tinha muito apelo mobile. Muita gente pensava isso, né? O que a gente nota é que, na verdade, o apelo existe. A demanda existe. Pode ser que ela está reprimida, represada, ou não sabe como utilizar, mas realmente ela existe. Então, a curva de crescimento mostra isso. Agora vamos para a pessoa física, que você vê que os números são bem mais vantajosos aí. Esse gráfico não mostra nem transações de iPad, nem transações de SMS. Para você ter uma ideia, só de SMS a gente manda em média 18 milhões de SMS mês, mas não está comportado nesse gráfico. Isso aqui eu quero mostrar só a parte de smartphone, só dessas de... Aí estão iOS, Android, BlackBerry e Windows Phone 7. Cada vez que você vê um saltinho aí nessa tela aí, é uma solução dessas que foi colocada.
Esse gráfico mostra de 2010 para cá, e nossa solução de iPhone vem desde 2008, então o crescimento do iPhone já vinha, né? Já vinha embarcado nesse gráfico. Então, em 2011, foram 304% de crescimento de transação. O que a gente justifica isso? Há essas soluções de meios de pagamento, a ampliação da disponibilização para Android, para BlackBerry, para Windows 7, e a popularização mesmo, algo que a gente chamou lá atrás de boom do mobile, né? A grande explosão de uso mobile. Nos últimos 2 anos foram 825%. Então é um crescimento muito grande. Somando tudo, de smartphone, pessoa física e jurídica, a gente tem esse número aí, quase 14 milhões, são 13 milhões e pouco, de transações só no mês de dezembro. Então é quase meio milhão por dia, né? E esse número, pela curva, você vê que ele está em ascensão, né? A gente deve ter algumas soluções para colocar logo agora em janeiro, né? Então, deve crescer muito mais. Então, só nesse ano passado foram 326%, e nos últimos 2 anos são quase 900% de crescimento. Quer dizer, multiplicou por 9 quase o número de transações. E número de clientes ativos que a gente chama é que executou no mínimo uma transação no mês, a gente tem quase 2 milhões de clientes que utilizam esse canal como preferencial. É um país quase, né? Bom, isso gerou alguns prêmios para a gente lá também, né? Então, a gente foi premiado, e-Finance é um prêmio no segmento bancário, né, em mobilidade, a gente foi premiado com a melhor solução de mobile banking, e na categoria inovação, como com aquela solução de leitor de QR Code e código de barra, a gente ganhou como prêmio, como solução mais inovadora no segmento bancário em 2011. Bom, mas falando isso, parece que o nosso cliente está super satisfeito, né? A gente está assim por cima, né? Na verdade, o que eu posso falar? O que eu posso falar é que se você entrar lá no... entrar nas lojas da PP, você vai ver que a gente tem muitas críticas em cima da nossa aplicação. E aí você tem duas características que é muito importante para o usuário de mobilidade. Uma delas é o seguinte: diferente de outros canais, de outras áreas, o cliente de mobilidade, ele é um cliente que ele, uma vez que ele não gostou, ele tem uma ferramenta que são as redes sociais e são as próprias lojas de aplicativo, onde ele tem voz, né? Então, é uma solução que diferente de outros canais, ele pode, na hora, dar a sua opinião a respeito daquela solução. Isso, do ponto de vista organizacional, é bastante crítico, né? Porque é Banco do Brasil, né? Então ele pode ir lá falar o que ele achou, tanto para bem quanto para mal. Então é bastante crítico nesse sentido. E a segunda característica importante do cliente é que ele é muito crítico quanto às soluções. Crítico no seguinte sentido: se você pegar as nossas reclamações, a gente tem um mapeamento disso. Lembra que eu falei que as nossas soluções são misto, né? Sempre voltado para o web app, inicialmente voltado para o web app. E a grande reclamação do nosso cliente é exatamente isso, que a gente não utiliza os recursos nativos do equipamento. Quer dizer, do ponto de vista do cliente, não é que ele está insatisfeito porque não funciona. Funcionar, ele sabe que funciona. Ele está insatisfeito porque a solução de iOS não tem cara de iOS. A solução de Android não utiliza recursos nativos, não tem cara de Android. Então, visto isso, a gente tem um movimento muito grande lá dentro de reestruturar todas as aplicações para que a gente tenha ela continue sendo mista, mas muito mais nativa, usando melhor os recursos, né, com novas funcionalidades, para atender esse cliente, que é muito exigente. Então, algumas preocupações a gente tem que ilustrar, algumas preocupações que a gente tem que ter quando faz soluções de mobilidade. Primeiro, identificar quais os melhores serviços que se adequam mais à mobile. Segundo, se preocupar muito com usabilidade, muito com layout. Layout, uma solução mobile, é 70% do sucesso. E terceiro, conseguir adequar bem essas estratégias, né? Criar uma estratégia de mobilidade, onde o cliente enxergue que ele tem uma continuidade, que a solução tem uma continuidade, que você está sendo assistido. Esses três dá para a gente identificar como grande característica para o sucesso numa solução. Bom, essa aí era a solução, era a foto, né? Até agora a gente tirou uma foto do que a gente fez,
e do ponto de vista de desenvolvimento que está pronto até 2011. Agora, a gente vai tentar mostrar o que, que a gente enxerga que são fortes tendências, né, para 2012, 2013, principalmente. Então, o que vem, o que está vindo por aí, né? A gente identificou basicamente essas tecnologias aqui, certo? MPM, que é meio de pagamento, pagar via celular, né? Micropagamentos também, reconhecimento facial, cloud, reconhecimento de voz, M-Wallet, que é uma carteira virtual, é você ter um dinheiro no teu celular, dinheiro virtual no teu celular, como se fosse ter os créditos, você poder passar e trocar esses créditos de dinheiro entre mobiles. Redes sociais, como a gente vai fazer corporativamente para utilizar melhor as redes sociais mobile. Usabilidade, esse é um ponto sempre em voga, né? Usabilidade é sempre essencial em mobilidade. Realidade aumentada, que a gente já tem uma solução, mas tem outras sendo pensadas, né? Serviços de mensageria, aí entra o SSD, novos serviços de SMS e novos recursos dos dispositivos. É sempre estar atento ao que os dispositivos estão disponibilizando para a gente poder usar eles no nosso serviço, né? Então deixa eu detalhar um pouquinho mais isso aí, tá? Usabilidade e novos recursos. Para quem acompanha esse mercado, a gente não sabe o que está por vir, porque na verdade tem tanta coisa vindo que não sabe o que vai pegar, né? Então você tem lá holograma, né? Você tem projeção, que é, por exemplo, projetar na sua mão ou numa mesa, um teclado, e você utilizar a partir de uma projeção. Você tem celulares flexíveis, dobráveis. Você tem várias outras formas de tamanho, de tela, de jeito. Você tem reconhecimento por voz, quer dizer, poder utilizar os recursos usando sua voz. Você tem visão computacional, que é você, a partir de um, sei lá, movimento do seu olho, você poder interagir com o equipamento. Você tem dispositivos que projetam 3D, que poderia ter novos tipos de aplicações para isso. Quer dizer, é uma gama muito grande de equipamentos, né, de dispositivos, com novos recursos e com novas formas de você interagir com eles. Então, a gente tem que estar sempre atento a essas soluções, porque mobile é muito rápido. É muito rápido mesmo. É só pensar que a iPad foi lançada há 2 anos e iPhone nem bem há 4, né? Então, todo esse movimento aí que a gente fala de mobilidade, grande explosão do uso de mobile, é muito recente. Todas as tecnologias são muito recentes. Então, essas coisas acontecem uma hora para outra. O uso de QR Code, de outras formas de interagir, né? Então, o que a gente acredita que isso tem que ter uma atenção muito grande. A gente tem uma área, por exemplo, que fica olhando isso constantemente. Para você ter uma ideia, a gente tem tanta demanda em mobile hoje no Banco do Brasil que a gente teve que criar uma área multidisciplinar com N gestores, de N áreas, por exemplo, área de governo, área de agência, área... para poder organizar as demandas. Então, a gente tem um grupo que se reúne quinzenalmente, onde a gente organiza tudo que precisa, porque tem tanta ideia e tanta coisa possível em mobile, né, que tem que só organizando dessa forma, porque é muita coisa mesmo. Então, o que mais então, que a gente acha que vem por aí? Meio de pagamento e carteira virtual. Isso não é novidade, na verdade em outros países isso já acontece. Se for na Coreia do Sul, por exemplo, 90% dos pagamentos, dos micropagamentos que a gente chama, são pagamentos pequenos, são feitos já via celular. Em alguns lugares aqui no Brasil, inclusive, já tem alguns pilotos disso. É você, através de tecnologias como NFC e tal, você conseguir fazer, apenas por aproximação, um débito na sua conta e um crédito em quem, seja lá o que for. Por exemplo, no metrô. Por exemplo, no cinema. Enfim, você já pensou assim, alguns modelos, do tipo, você chega perto, está indo para o shopping, você já acessa o aplicativo do cinema, já escolhe o seu local, a sua cadeira, não enfrenta a fila, apenas chega lá, passa o seu celular próximo à catraca, ela vai, através de uma tecnologia, seja ela RFID ou seja NFC, né?
que é um RFID seguro, digamos assim, ela já debita na sua conta, você já entra, já pagou, já foi. Então, ou carteiras virtuais, onde você pode fazer transferências e ficar com crédito offline no celular, né? Como se fosse um cartão pré-pago para dentro do celular, quer dizer, uma série de possibilidades que você tem através do celular, tanto off quanto... Você já tem, por exemplo, aqui no Brasil também, em vez daqueles POS para receber pagamentos de cartão, você ter celulares, né, que recebem o pagamento no cartão, aplicativos nos celulares que recebem o pagamento de cartão. Então, essa é uma tendência muito forte que deve acontecer. O que a gente fala hoje como futuro, isso aí é, em um ano ou dois, com certeza a gente vai ter. Segurança. Bom, quando a gente fala em banco, segurança é ponto-chave, né? Então, segurança, algumas tendências aí. Biometrias, né? Tanto de voz quanto facial, quanto por cruzamento por localização geográfica, né? Se você está naquele local, quer dizer, ou... Se você tem um, pelo crescimento da sua voz e pelo local que você está, você pode fazer uma transação tal, se não, não. Quer dizer, uma série, um conjunto de funcionalidades que você precisa de segurança, você poderia usar um conjunto ou uma delas, né, de biometria de voz, de biometria facial, localização geográfica. Alguns celulares já vêm, inclusive, com leitor de código de com polegar, né, com... A aferição biométrica do polegar. Enfim, então, na parte de segurança, tem muita coisa chegando, muita coisa legal vindo aí. O próprio BB Code pode ser usado. A gente tem uma solução de BB Code que vai ser usada agora para... Não posso abrir muito aqui, mas usando o BB Code como facilitador nesse modelo de segurança. Então, segurança com essas tecnologias deve ser um outro grande avanço aí que a gente tem nesse 2012-13. Duas outras grandes tendências: realidade aumentada e mensageria. Aquela aplicação mais bebê que vocês estão vendo ali no realidade, embaixo da realidade aumentada, é aquilo que eu estava falando para vocês. Aquilo é a câmera do celular que está aberta, o cliente posicionou para um determinado, para uma parede, para um muro, sei lá, e o que ele forma é que naquelas direções ali tem todos aqueles pontos de atendimento. Onde embaixo, dá para ver, mas bem pequenininho ali, tem a distância daquele ponto de atendimento de onde ele está. Então, 1 quilômetro, 2 quilômetros, e ele poderia clicar em qualquer um daqueles amarelinhos ali, que apareceria que tipo de atendimento que telefone, que serviços estão sendo prestados lá, por exemplo, uma agência, uma agência do correio, ou qualquer coisa do gênero. Mas diversas outras soluções de realidade aumentada a gente já está vendo acontecer, né? Aí tem alguns exemplos, né? Mas diversas outras soluções elementares estão acontecendo e elas são muito, muito, muito ricas, né? O cliente gosta muito de soluções de realidade aumentada, porque é uma solução que utiliza muitos recursos, é bem inovadora ainda, né? Apesar de não ser tão nova assim, ela tem esse aspecto de inovação muito forte, né? E isso, com certeza, vai ter muita solução em realidade aumentada aqui para frente. SMS ou SSD, mensageria. A gente já tem diversos serviços via SMS, saldo, extrato, saque. Você pode mandar uma mensagem de saque para o banco e depois ele gera um código que você vai em qualquer terminal, sem cartão, sem nada, você vai lá e saca o dinheiro. Quer dizer, isso já está em uso. E o SSD é uma tendência, quer dizer, todo mundo hoje estuda o SSD. A gente tem uma limitação de infra aqui no Brasil ainda, que os operadores não estão preparados para o SSD. Elas têm, elas utilizam o SSD, mas elas não têm modelo de negócio para isso. Mas com certeza isso deve acontecer esse ano, ano que vem, isso deve acontecer com certeza. Quer dizer, você poder transacionar via o SSD, via mensageria. A grande vantagem de mensageria, principalmente o SSD, é que você permeia todos os celulares. É uma solução única para todos. E é muito simples de usar, né? Muito simples. SMS tem alguns problemas que não tem garantia de entrega, outras coisas assim, então tem que tentar, a partir da característica de cada um desses protocolos, ver qual serviço melhor se adequa, né? Outras tendências. Cloud e redes sociais. Essas, com certeza, são as, possivelmente, são as menos exploradas hoje pelo setor bancário. Cloud, porque existe uma série de restrições, uma série de dúvidas, né?
quanto à segurança e outras coisas mais para usar cloud. Então, ainda não tem muitos serviços que a gente utiliza o cloud, mas cloud vai ser muito utilizado, né? Não é só no mobile, não, é em tudo. E mobile não ficaria de fora. Então, a questão é o que armazenar, quando, com que periodicidade, com que exigência essa informação precisa estar de volta, enfim. Mas cloud é uma tendência, com certeza. Redes sociais, que já estão aí faz tempo, mas principalmente nós, no segmento bancário, temos muita dificuldade ainda de utilizar de forma popular, de forma adequada, essas ferramentas. Então, um desafio nosso é como a gente utiliza através de mobile, porque a gente sabe que mobile, grande parte das utilizações de redes sociais, acho que a maioria hoje já é em dispositivos móveis. E a gente ainda não tem uma forma madura para essa utilização. Como a gente utiliza as redes sociais corporativamente, né? Acessando nosso cliente de forma corporativa e em mobilidade. Bom, então aquelas todas ali foram o que a gente identificou como o que está por vir. Tu vê que eu não entrei muito no aspecto técnico, não entrei muito no detalhe de implementação, nada disso, mas sim em tendências, né? Que a gente acredita que essas são as grandes tendências da tecnologia móvel para 2012 e 2013. E aí surge uma série de desafios, né? Então, apesar dos números que eu passei, a gente sabe que nossas soluções mobile estão muito aquém, primeiro, do que boa parte dos nossos clientes espera, e depois, muito aquém do que os dispositivos do que as plataformas permitem a gente fazer. A gente sabe que eles permitem muito mais, e a ideia é como explorar isso. Então, alguns dos nossos desafios é prover soluções móveis para todos os clientes, quer dizer, o cliente que não tem um smartphone, como eu faço para chegar nele e deixar aquilo popular, né? Como manter esse pioneirismo, né? Porque pioneirismo é algo difícil, realmente difícil de manter. A gente tem que correr muito para conseguir manter. Como prover soluções, ficar sempre atento ao mercado para prover soluções para esses novos dispositivos e novas soluções que vêm em cada versão de sistema operacional, ou novos recursos, novas tendências tecnológicas, como aquelas que eu apontei, né? Como que a gente utiliza aquelas tendências para o nosso cliente, para o nosso serviço. Como atender os novos negócios do banco? Por exemplo, como eu atendo o meu cliente que está indo lá no correio agora fazer transação, que é um cliente classe D e E, né, ou alguns da classe C. Quer dizer, como é que eu atendo esse público que não tem um smartphone, por exemplo? E como é que eu coloco o negócio ali dentro? Como eu crio soluções cada vez mais fáceis e úteis de utilizar? Olha só para você ter uma ideia, a gente está fazendo uma reestruturação total nos nossos aplicativos. E a grande preocupação nessa reestruturação é com a usabilidade. É como tornar aquilo... A gente tem alguns desafios de quantidade de cliques, né? Então, assim, até nesse nível, para ser o mais intuitivo, mais fácil, o mais simples possível. Então, porque isso é um fator chave, né? Qualquer solução de mobilidade. Como inovar em soluções móveis, né? Vem muito dos anteriores, né? Acho que inovar vem como, se a gente conseguir atender os outros, a gente vai estar inovando. E como atender e superar as expectativas dos clientes. Bom, hoje a gente atende o nosso cliente, em grande parte, mas a gente ainda não supera a expectativa. Visto isso, é as avaliações de algumas lojas de aplicativo. A gente sabe que pode explorar ainda muito mais nos recursos, quer dizer, a gente está bastante avançado, nosso cliente reconhece que as nossas soluções são adequadas, utiliza, mas a gente sabe que ainda tem muito, muito, muito para melhorar. E isso é importante, sempre ter essa meta, essa preocupação. Bom, gente, eu tinha 40 minutos, acho que está no tempo, né? Então, a ideia aqui foi passar, então, um pouquinho da experiência do Banco do Brasil nesse período de 12 anos aí em tecnologias móveis, né? Falar um pouco das soluções que a gente tem, que a gente fez na evolução, na sensibilização do nosso cliente na utilização desse canal, em números, né? Que eu acho que é importante a gente ver esses números, porque isso é o número real, é o número que está acontecendo. Então, mobile deixou de ser uma tendência, né? Ele é uma realidade.
A gente ficou anos e anos ouvindo, como a gente escuta hoje TV digital, que é uma tendência, né? A gente também trabalha com TV digital, que futuramente a gente vai ter, e mobile, esse futuro já chegou, a gente já está nesse futuro, quer dizer, já tem uma ampla gama de clientes que utilizam efetivamente soluções de mobilidade. Então, como atender esses clientes? E uma visão de como fazer uma estratégia para o mobile, né? Como o banco fez, né? É uma troca de experiência aqui. E o que a gente acha que é futuro? Basicamente, esses aspectos que a gente abordou, que eu abordei nessa apresentação. Vamos abrir para perguntas, algumas dúvidas. Temos um aqui em Curitiba. Boa tarde. Aqui sou o Ziel. E sou funcionário do SERPRO. Saindo? Tem dois perguntando aí. Vamos começar a pergunta aqui por Brasília, por favor? Se possível. Ok? Boa tarde aos colegas, boa tarde ao palestrante. Sou o Ziel, funcionário aqui do SERPRO Sede. E as outras palestras que a gente teve foram voltadas mais para a tecnologia. E a preocupação que a gente é da área é... Eu sou cliente do Banco do Brasil também, e a gente vê a profusão de produtos que tem. Então, a gente preocupa do lado da gente, do tamanho de infraestrutura, e também de se, dentro desse desenvolvimento, vocês fazem todo in-house, ou se vocês também terceirizam alguns produtos, para que vocês estejam sempre inovando. Então, outra das soluções, se são in-house ou se vocês terceirizam. Obrigado. Essa é uma pergunta bastante pertinente. A equipe, ela cresceu conforme a demanda foi crescendo, né? Então, e falando em números, a gente começou em 2010 com uma equipe de 8 pessoas, dedicadas exclusivamente a mobile. A gente terminou 2011 com 15 pessoas, hoje a gente está entrando em 2012 com 18 pessoas dedicadas exclusivamente a mobile. Basicamente, elas estão em duas fases do processo, três fases do processo de engenharia de software. Elas estão na construção, no teste e no acompanhamento de produção. Tá? Então, essas 18 pessoas, nas fases anteriores, né, projeto, requisitos, a gente tem equipes genéricas que atendem a todos os outros canais do banco, mas exclusivamente para a construção, teste. Que teste é um ponto muito crítico no mobile. Acho que um dos pontos mais difíceis é teste, principalmente em soluções como em plataformas como Android, que você tem uma infinidade de equipamentos, uma infinidade de versões, e por mais que seja um padrão, ele sabe que tem variações, e não são poucas. Né? Então, teste é um negócio muito crítico. E segurança, né? banco nem se fala. Né? Então, a pergunta é assim, existe um crescimento gradativo nessa equipe de mobilidade. Tá? A gente tem pessoas especialistas em iOS hoje, eu tenho pessoas especialistas em Windows Phone, eu tenho gente especialista em Android e gente especialista em BlackBerry. E gente especialista em design. Na mesma equipe, ela é multidisciplinar ao ponto de ela pega os pontos onde é mais crítico em mobilidade e eu consigo ter um especialista em cada um. Mas só essas 18 pessoas, elas não conseguem entregar. Você viu que lá numa lâmina anterior ali, você viu que tinha lá 20 soluções, chutando por alto aí, tinha umas 20, 25 soluções que foram implementadas no ano passado. E são soluções grandes, então é muito. Essas 18 pessoas, elas com certeza não atenderiam uma gama tão grande. Só para ter uma ideia, hoje, a gente chama de demanda, né? Demanda é um pedido de novas soluções. A gente tem em torno de 90 esperando. Então, é muita coisa. Então, só essas 18 elas não resolvem. Então, o que a gente tem? A gente tem, além dessas 18, são as especialistas, passam sempre por elas as soluções, elas que têm a inteligência de todo esse negócio, elas que têm as decisões técnicas que são tomadas ali, mas a construção, apenas na fase de construção, e agora também um pedaço do teste, a gente também tem empresas terceirizadas que nos ajudam. Então, a gente tem duas empresas trabalhando como fábrica de software, né? Que nos ajudam,
E ainda a gente tem algumas soluções muito específicas, vou dar um exemplo de realidade aumentada, que a gente ainda procurou um especialista do mercado. A gente é uma empresa pública, é, na verdade, economia mista, mas do ponto de vista de contratação, a gente está lá na 8666, né? Então a gente não pode contratar qualquer empresa de qualquer jeito, não. Então não é fácil essa contratação, por isso que o in-house ainda está muito forte. Hoje, se eu falar assim, eu não consigo dar a vazão sem o terceirizado, né? Sem as empresas terceirizadas, mas a toda a inteligência, com certeza, está in-house. Toda a inteligência, as pessoas que estão lá dentro, elas conhecem todas as soluções. Tá? E um ponto que é muito importante essa pergunta é treinamento. A gente teve que investir muito tempo em treinamento, é muito difícil achar profissional dessa área, e pela nossa dificuldade, né, também, que a gente não pode contratar fora do mercado, a gente tem que ser concursado, a gente teve que investir muito em treinamento ano passado, e hoje a gente está no estágio de maturidade bem interessante já. Diversas soluções inovadoras, tanto esse leitor de código de barra, QR Code, por exemplo, foi uma solução interna, né? Ele é nativo, usando APIs nativas. Vocês vão ver em 2011, que eu não posso, 2012, que eu não posso falar ainda algumas soluções, mas diversas soluções bastante inovadoras, né, do ponto de vista técnico, in-house, feitas, pensadas in-house, mesmo que às vezes parte delas construídas fora. Rodrigo, aqui é Alexandre Aguiar, de Curitiba. Com vista no, assim, antigamente era pensando em comércio eletrônico, era um pouco complicado você integrar portais com sistemas de cobrança e recebimento. Hoje esse cenário mudou muito. Você tem o PayPal, o PagSeguro, diversos outros portais para cobrança e recebimento de valores. O Banco do Brasil, como é que ele enxerga essa vinda desses novos serviços de pagamento eletrônico? Bom, é um grande desafio, primeiro. Eu sempre penso o seguinte, que a demanda, ela sempre existiu, né? A questão é que, se, talvez no primeiro momento, o banco, naquele momento, ele deixou brechas para que essas soluções viessem e preenchessem alguns gaps aí que tinha no mercado. O que o Banco do Brasil está fazendo nesse aspecto, né? É, primeiro, diante da legislação brasileira, que é diferente, por exemplo, vou dar um exemplo, PayPal. A solução do PayPal, ela é uma solução mundial, né? Então, ela não sofre algumas restrições legais que no Brasil a gente sofre. Então, está sendo estudado lá junto a Febraban um modelo nacional de meio de pagamento, né? E meio de pagamento é imobilidade, com mais ênfase, inclusive, em imobilidade. Então, a gente não tem como a gente fazer soluções idênticas ou parecidas com algumas coisas. A gente tem algumas restrições que são jurídicas, né, para o Brasil. Tanto que vários sites que usam essas ferramentas, eles estão, apesar do nome ser brasileiro, de toda a identificação ser brasileira, eles estão fora do Brasil. Então, voltando à tua pergunta, o que o Banco do Brasil está fazendo? O banco participa desse fórum que define o meio de pagamento eletrônico no Brasil, com um foco em mobilidade, porque a gente acredita que o meio de pagamento em mobile, ele vai ter ainda não aconteceu, de fato, mas ele vai acontecer em breve, porque todo mundo tem mobile, hoje todo mundo tem um celular, basicamente isso, todo mundo tem um celular. Se eu conseguir, através desse celular, transacionar, pagar de maneira prática, onde não preciso dar nem um clique, se for o caso, ou só confirmar uma operação no celular, vai ser muito prático. É mais fácil eu esquecer a carteira hoje do que eu esquecer o celular. E em alguns lugares é mais fácil eu ter uma conexão via celular do que ter uma conexão hoje para um POS que precisa de uma internet. Então, hoje, o celular, ele tem uma abrangência e uma capilaridade muito maior que qualquer outro meio de pagamento, qualquer outro meio de comunicação, né? Então, com certeza, meio de pagamento vai ser um grande mercado aí, né, brasileiro, no Brasil. Mais alguma pergunta nas regionais?
Neste momento, faremos uma pausa de 10 minutos até o início da próxima palestra, que terá como tema Portal de Serviços do Estado no Paraná para Dispositivos Móveis. Será ministrada por Guilherme Paim Mendes, da CELEPAR, a Companhia de Informática do Paraná. Dentro de alguns minutos, retornaremos.